E aí pessoal, a gente tá aqui no interior do novo Ford Ka na versão SE 1.0, a versão de entrada. Atualmente é o veículo mais barato da Ford no Brasil. E vale salientar também que ele é o segundo projeto mundial da Ford desenvolvido aqui no país. É um carro projetado na fábrica da montadora em Camaçari, na Bahia. O primeiro foi o EcoSport, que você já conhece há um tempo. E a gente vai mostrar aqui o que é que traz esse carro. Como é o funcionamento interno dele, os componentes, questão de acabamento, montagem. Vamos começar aqui dando a partida no carro. A chave canivete já, né? Então, Controle remoto. controle remoto. O carro vem equipado já com direção elétrica, né? Então você já tem aí uma direção mais suave, com ajuste de altura, né? Ele não vem com ajuste de profundidade, só de altura. Com relação à parte aqui tecnologia, ele vem com o Ford My Connection, né, que é um sistema que vem no New Fiesta também, nas duas versões 1.5. E é um sistema que aparentemente é simples, mas na realidade é um sistema já bem completo, com rádio AM, FM, né, a parte de mídia aqui que é para entrada USB, auxiliar ou streaming de áudio Bluetooth. E a parte de telefonia também, né? Aqui já tem a parte dos teclados numéricos, que serve para você não só discar, mas serve também para você memorizar estações de rádio ou facilitar alguma busca na agenda do seu telefone, já que ela vai ser baixada para cá a partir do momento que você emparelhar seu telefone, né? Então aqui ela tem a conexão USB. Aqui você tem o MyFord Dock, que é um compartimento onde você pode prender seu smartphone aqui. Usar ele como uma mini central multimídia, né, com GPS, TV digital, alguma coisa nesse sentido. Serve também como um porta-objetos aqui. Você pode guardar aí sua carteira, seu celular. E internamente tem aí uma entrada auxiliar. E aproveitando que a gente está falando de porta-objetos, é bom a gente frisar também que o interior do carro conta com vários compartimentos. Vários porta-copos, né? Isso. Só aqui central são quatro. Você vem com porta-moeda, como muita coisa aqui atrás. Na lateral das Na portas lateral das aqui. portas tem também. Tem esse aqui também embaixo dos Embaixo ele controles tem de um. É ar-condicionado. texturizadozinho, né? Pra É você colocar emborrachado. alguma coisinha Mais e não aderente, ficar. isso. Aqui na tomada, 12 volts. Aqui. Abre também, não abre? Não. Aí Não? não. Ah. Aqui a alavanca do câmbio. 5 marchas e a ré. É um plástico bem texturizado, né? É É bonito. bem gostoso Bonito, é. ao toque. Quando você olha, se você não tocar, você pensa que é Você couro. pensa que é. Porque, né, aquele. Às vezes tem um plástico que ele simula que é couro, mas você olhando, você já Você consegue pensa que vai ver perceber que que ele é. é um negócio mais É pobre. verdade. Esse aqui não, ele tem até um acabamentozinho que parece um couro. E o encaixe também é muito Sim, é. bem feito. Vale também a gente falar que não há nenhuma falha de encaixe aqui no painel do carro. Na continuação com as portas, está todo bem montado. Aqui também. O carro é muito espaçoso dentro, muito espaçoso mesmo. Aqui atrás o pessoal vai muito confortável. Os bancos são. Eu pelo menos gostei muito do tecido. Gostei bastante. Agora o que me impressiona é o espaço interno mesmo. Aqui atrás, quem vai aqui atrás é muito tranquilo. A perna vai muito, muito, muito confortável. E é porque. Qual é a tua altura, Thiago? 1,75. Pronto, Thiago tem 1,75, eu tenho 1,86. E Bruno também é alto e tá confortável aí, né, Bem Bruno? confortável. Todos os três confortáveis. Como a gente tava conversando, não tava nem gravando ainda, a gente tava falando da questão da proposta do carro, não era, Thiago? É porque assim, o carro ele tem aquela proposta mais jovem, né, do pessoal que vai para a faculdade e de um dia a dia mais tranquilo. Então a Ford nesse caso ela priorizou o espaço interno, né? Exato. Mas aí teve o contraponto de ter um porta-malas um pouco menor. Mas aí, como eu falei, a proposta do carro, né, segundo a Ford, é ser um carro Mais jovem. mais jovem, mais para uma atividade mais leve, né? Pro dia a dia mesmo, né? Pro dia a dia. Então não precisa você ter um porta-malas grande. Exato. Não, não adianta a gente chegar aqui e criticar que o carro não dá para viajar três adultos Sim, porque sim. são várias malas, até porque a proposta do carro não é baseada Exatamente, é. nisso. Então tem que deixar claro. Inclusive, por conta disso, a Ford criou o K+, né, que é o K É. sedã, né? Então,
É o mesmo espaço interno, porém com a vantagem da mala de um sedã, né? Exatamente. Frisar também que aqui no teto é muito bom, não é? É um material, você sente que é um material muito bom mesmo. E na realidade, da altura do nível aqui da porta, né? Do nível superior da porta pro teto, você vê que ele é cavado, né? Então ele também lhe dá um espaço interno maior. De altura, a cabeça é muito boa mesmo. É, porque tem vários carros compactos que quem tá sentado atrás fica batendo com a cabeça no teto. E quando você olha de fora, na realidade você não imagina que o carro por dentro ele tem esse teto alto. Você olhar por fora, você acha que ele é um carro mais baixo. De forma geral, assim, a gente resumir aqui o interior do carro, eu acho esse projeto bastante interessante. Que é tecido na porta. Sim, é. Tem aqui um acabamento na porta. Dianteiras. Vou mostrar pra vocês. Um pouco escuro. Aqui atrás tem dois porta-revistas. Atrás dos bancos, né? Tem dois bolsões. Gostei muito desse carro, muito mesmo. Acho que pra categoria é... É um projeto novo também, né? Sim, moderno, recente, desenvolvido no Brasil. Ele inclusive foi eleito o carro do ano pela Autosport agora, o ano 2015, né? Isso. Então, creio que já deu para vocês conhecerem aí um pouco mais a fundo sobre o interior do carro. Que tal a gente dar uma volta agora para passar as impressões sobre o comportamento dele na estrada, em ruas mais buracadas aqui. Como é que ele se comporta de forma geral andando? Aí, vamos lá? E aí, pessoal, a gente tá aqui agora no interior do novo Ford Ka, a versão 1.0 SE. Versão de entrada. A gente já falou aí pra vocês como é o acabamento do carro, os itens que compõem o sistema de multimídia, os encaixes do painel, materiais. Então vamos falar agora sobre o comportamento do carro em movimento. Deixar claro que o carro é equipado com motor 1.0, que rende 85 cavalos quando abastecido com etanol, e 80 quando abastecido com gasolina. O torque é de 10,7 a 6.500 rotações por minuto quando abastecido com etanol, e 10,2 quando utiliza gasolina, e é liberado na mesma faixa de giro. Então compõe aí um conjunto bem dinâmico. É isso, Bruno? Isso. É assim, um motor que você sente o que ele diz em questão de ficha técnica e etc. Exato. São respostas boas do acelerador. Para 1.0 você fica até surpreso. É um motor 1.0 aspirado mais potente do país. E vamos dizer logo que não queiram comparar com o Up TSI, porque não tem como. Muita gente vai querer comparar, né? Não tem como. É outra coisa. São duas propostas completamente distintas. Nem se aproxima ainda. São downsizes diferentes. Downsizes diferentes. Mas turbo assunto encerrado, né? Turbo. Mas assim, você fica impressionado. Pra quem, vamos dizer assim, tem uma mentalidade menor de achar que motor 3 cilindros não rende nada e etc., pode esquecer isso daí, porque você vai ficar impressionado, não tem, bem disposto. Tem outra coisa a dizer não, assim, sobre isso. Então já pra deixar uma primeira avaliação agora de comportamento mesmo, a gente vai pegar uma subida agora, ela é relativamente íngreme, e a gente vai engatar a terceira marcha, e ver como é que o carro se comporta durante toda a subida. Vamos lá, Bruno. Vamos lá. Terceira. Vamos esticar demais, né? Que é pra ter noção. 3 mil giros. Isso, vai dizendo aí pra gente. 60 km por hora. Lá, não tô com o pé no fundo. O giro tá 3 mil ainda. 3 mil. Mantido. O carro subiu tranquilamente.
Subiu sobrando, né? É. Subiu sobrando. Sobrando, não tava forçando em nada. Uma das melhores formas da gente avaliar o torque pra carro 1.0. Acho que é essencial a gente fazer esse tipo de teste. E agora já pegando o gancho, que a gente tá chegando num local aqui que tem uma estrada bem esburacada, infelizmente. Foi uma sugestão do seguidor da gente aí no YouTube, que falou no vídeo do Up TSI, pra gente avaliar o comportamento da suspensão num terreno menos plano, com mais irregularidades. A gente já vai pegar um caminho aqui que tá meio complicado, pra gente sentir a fundo como é que se comporta a suspensão desse carro. É a primeira impressão que pelo menos eu tô tendo aqui, é que é um carro bem macio até. É, os impactos não são transmitidos são, de forma. São. Bem diferente de dos outros. Bem tranquilo mesmo. Você não fica aquela se jogando para um lado e pro outro dentro do carro, sacolejando, nem nada do tipo. Não é tão fofão, né? Nem tão macio, nem. Pois é. Nem um negócio mais rígido. Acho que assim, um carro. Opinião minha, um carro 1.0 de entrada, carro popular, com certeza isso aqui é uma opção muito, viável. Muito boa. É verdade. Muito, muito boa. E a vibração não está sendo transmitida não, 100% para o volante, né? Não, o volante não, você bem vê firmezinho tá... e tal. É verdade. Eu também acho, Bruno, é só uma opção muito boa para quem está... É, um carro para o dia a dia, né? Aquela coisa de você precisar ir para a faculdade, para o trabalho e tal. Carro excelente. É verdade. Inclusive questão de consumo também, né? Como... aquele selo do Compete lá tem, né, indicando que esse carro aqui na cidade ele faz 13 com 1 litro de gasolina e na estrada 15.1 com gasolina também, né? Então se você quer um carro econômico, você tem uma opção aí também. Opção e tanta. É um carro agradável, você tá dentro. Muito agradável mesmo, não é diferente, é diferente. Ele chega na faixa de 39.990, não é isso? É, então, nessa faixa aí. Nessa faixa aí, 39,40. É um carro que com a proposta dele. Nem é aquele veículo, claro que não é um veículo completo. Não é o que ele. Não tá pegando nenhum prêmio. É, né? Nenhum prêmio. Mas também ele é aquele de entrada sóbrio. É um carro sóbrio. É, o melhor adjetivo é sóbrio. Dizer que ele é um carro sóbrio. Bem por aí. Então, agora que a gente já deu a primeira impressão aqui ao volante, pegou uma estrada mais buracada. Vamos pedir para o Bruno dar uma pisadinha aqui para a gente sentir também como é que ele se comporta em velocidades mais altas, né? Frisar também que ele não tem, não conta com controle de tração e nem estabilidade. São itens que só vem na versão topo de linha, na SL. Dá para sentir um pouco assim que o carro é bem na mão. Uma suspensão firme para um carro popular, né? Isso. Você não sente ele jogando, rolando carroceria nem nada. E nem querendo sair de traseira, né? É um carro bem equilibrado, viu? Bem equilibrado. Equilibrado mesmo. Bastante do carro. Eu não tinha andado ainda no carro. Não tinha andado. Então a sua de fato é a primeira impressão, né? Primeira impressão mesmo. Literalmente. Literalmente. Eu já tinha andado quando chegou. A gente foi fazer uma avaliação lá breve. Já tinha andado o Thiago também, né? Isso. O Bruno aí tá. Tô perdendo a virgindade. Experimentando. E tanta, viu? A gente espera aí poder avaliar os concorrentes da categoria. Sim, vai correr atrás pra tentar avaliar cada um, né? Pegou o Up, só que o TSI fica um pouco mais distante, mas em alguns aspectos igual a versão 1.0 aspirado. Como a gente tava conversando, né? Questão de engato, por exemplo. Do câmbio que é de 5 marchas, mais a ré. Assim, o do Up é mais preciso. É fato. O do Up é mais preciso.
Acho que é a Volkswagen em si, né? É, acho que... Aquele câmbiozinho mais... Um pouco mais macio. Mas assim, esse daqui é preciso sim. É muito... Eu, pelo menos, a minha sensação é que é muito parecido com os outros carros da Ford e os outros câmbios da Ford, como o do Fiesta e tal. Eu não sei, tecnicamente, se é o mesmo câmbio, mas é bem gostoso mesmo, assim. Entra tranquilo, você não faz esforço nenhum. Apesar de que, como a gente tava conversando, não é aquele carro pra você tá acelerando e tal. É um carro que você vai usar pro dia a dia, tranquilo. Nenhuma avaliação que deve ser muito levada em conta, o engate, a precisão do engate do câmbio, né? A gente fala porque... É só pra nível de curiosidade e tal. E você, pra você ter uma avaliação mais detalhada pra quem tem interesse de comprar um carro desse. De fato. Até porque ninguém vai estar fazendo competição com um carro de entrada de uma marca, né? Um carro urbano com essa proposta mais aí pro dia a dia, ninguém vai estar fazendo competição com ele. Mas é um carro muito, muito bom mesmo assim. Você tem um carro na mão, você sente que não é aquele motor morto de 1.0. Você sente muito bem assim, todas as sensações do carro, questão de dinâmica, questão de motorização. Você sente bem, não é aquela coisa, não sei como explicar, mais artificial, sei lá. Sei, Como a gente já chegou até a falar no vídeo do Up, né? Essa nova era aí, só quem tem a ganhar somos nós. Pois é. E dá pra, a gente já tá sentindo cada vez mais que as propostas dos carros estão sendo cumpridas no que diz respeito a especificações técnicas, motorização e tudo mais. Potência, economia, isso, né? Com bom desempenho, né? Em motores pequenos, vale salientar. E com mais também segurança, vale salientar, né? Você tem um carro mais firme como esse, muito tranquilo. Pra viagem. Pra viagem, tudo. Se tiver alguma surpresa na estrada e tal. Eu acho que é bem mais fácil de você recuperar o carro no momento de um susto ou alguma coisa assim. Entendeu? As retomadas também. Exato, é. A gente já andou bastante aqui no carro e, assim, eu não tô vendo um ponteiro baixar, não. Do combustível? É. Inclusive, ele vem também com o indicador de troca de marchas, né? Que é uma setinha que fica acendendo abaixo do ponteiro do contageiro. Eu vou botar o detalhe aí por cima do vídeo aí pra vocês. Que justamente lhe indica o momento exato pra você fazer a troca de marcha, pra lhe ajudar a ter uma condução mais econômica, né? Uma condução mais eficiente. Então, você seguindo esse passo, essa dica que o carro lhe dá, então a tendência é que você tenha um consumo bem reduzido aí, né? Agora, o que tá me impressionando mesmo é a questão do carro ser bem na mão. Bem na mão. Bruno fica maluco, hein? Eu gosto de curva. Assim, no Up eu não senti isso. O que eu tô sentindo nele aqui, eu não senti no Up. Questão de ser tão firme. Sim. E o Up vem com o controle de estabilidade, né? Muito gostoso. Seria um fácil. A forma mais direta da gente dizer se o carro é bom ou não, falar se teria um, né? Se teria um, eu teria tranquilamente. Eu também, eu tava entre minhas compras aí, até 40 mil seria esse carro. Aí eu voltando aqui, Bruno. Voltando. Isso novo, né? 40 mil, zero. Eu não acho caro, não, assim. Da nossa realidade aqui. A gente tem que ser racional e ver que a nossa realidade hoje em dia. Os preços giram nessa faixa aí. Que não é, a gente não tem como dizer que é um valor justo, porque tudo aqui no país é cobrado de forma mais cara, né? Mas assim, pela proposta do carro e diante dos concorrentes, é um carro bastante honesto. E tem que pensar que é um projeto novo. Entendeu? Isso é um projeto vale moderno. Muito, vale muito. Não é uma adaptação, né? Não é aquele projeto de 90 e tantos, com plataforma de 90 e tantos, e com remodelagem de fazendo dias atuais. Olha a agulhada. Só facelift. Olha a agulhada. Então, você tem que pensar isso, entendeu? É verdade. A mecânica é totalmente nova, então.
Isso aí pra mim já é um ponto que leva o carro a 90% de positividade. Isso é um projeto novo. Isso aí. E ainda mais desenvolvido no Brasil, que é um ponto aí pra gente. Estamos chegando ao final de mais um vídeo. Primeiramente, a gente quer agradecer aí pelo apoio da Ford Cavalcante Primo, que nos cedeu o novo Ford Ka 1.0 SE. A gente pôde avaliar o carro aqui sem preocupação, tranquilidade total durante a tarde inteira. Agradecer a vocês também que nos assistiram aí por todo o tempo, conseguiram ficar até o final do vídeo. Esperamos que todos tenham gostado. Quem gostou mesmo, aperta aí embaixo no botão gostei, aquele joinha, né? Compartilhe com os amigos. Se tiver alguma sugestão, dúvida, dica, crítica. Que querem ver aqui. Se tiver raiva da gente, comenta aí. Pode ficar à vontade. A gente tá aceitando as sugestões aí, todo mundo, pra fazer um vídeo melhor. Sempre melhor, né? Então é isso. Até a próxima, galera. Valeu. Valeu.